Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Queridos irmãos e irmãs, romeiros, peregrinos, devotos de Nossa Senhora presentes no santuário, bem-vindos para a celebração desse dia em que celebramos a conversão do apóstolo São Paulo. Nós queremos acolher você que está aqui na casa da Mãe Aparecida. Da mesma maneira, acolhemos você que reza conosco através da rede Aparecida de Comunicação, a TV de Nossa Senhora, o portal A12, as nossas mídias sociais, o nosso aplicativo Aparecida, o nosso YouTube Aparecida ao vivo. Juntos formamos uma grande família para o louvor, para a adoração, para a prece. No início da nossa celebração, trazemos também as nossas intenções, aquelas que estão colocadas aqui no altar, aquelas que você traz no seu coração, uma prece de agradecimento a Deus pelo aniversário natalício dos gêmeos Davi Sodré Meneguti e João Sodré Meneguti. Eles completam 6 anos no dia de hoje. Nós agradecemos a Deus pela sua vida, pela sua presença, rezamos pelos nossos doentes, por aquelas pessoas que se recomendaram às nossas orações. Com alegria, fiquemos todos em pé. Iniciemos cantando a nossa celebração. Dos povos, ensina-nos teu amor, correr em busca do prêmio e chegar ao Cristo Senhor. Ó Paulo, mestre dos povos, ensina-nos teu amor, correr em busca do prêmio e chegar ao Cristo Senhor. Sois vós, ó Senhor, o meu Deus, desde a aurora ansioso vos busco. Venho assim contemplar-vos no templo, para ver vossa glória e poder. Ó Paulo, mestre dos povos, ensina-nos teu amor, correr em busca do prêmio e chegar ao Cristo Senhor. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Celebrando a Eucaristia na casa da Mãe Aparecida, nesse dia festivo, nós queremos, logo no início do nosso encontro, nos colocar diante de Deus, que é bondade, que é amor, que é misericórdia. Queremos nos reconhecer pecadores e, ao mesmo tempo, nos confiar a graça, a misericórdia do Pai. Senhor, que viestes não para condenar, mas para perdoar, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que vos alegrais pelo pecador arrependido, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, que muito perdoais a quem muito ama, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Que o Deus todo misericordioso tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Na alegria da festa, cantemos. Deus nas alturas,
por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós os louvamos, nós os bendizemos, nós os adoramos, nós os glorificamos, nós os damos graças por vossa imensa glória. Glória, glória a Deus nas alturas. Glória, glória a Deus nas alturas. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Glória, glória a Deus nas alturas. Glória, glória a Deus nas alturas. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai, amém. Glória, glória a Deus nas alturas. Glória, glória a Deus nas alturas. Oremos. Ó Deus, que instruístes o mundo inteiro pela pregação do apóstolo São Paulo, dai-nos, ao celebrar hoje sua conversão, caminhar para vós seguindo seus exemplos e ser no mundo testemunhas do Evangelho. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Podemos ficar sentados, ouçamos o Senhor. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Paulo disse ao povo: eu sou judeu, nascido em Tarso da Cilícia, mas fui criado aqui nesta cidade. Como discípulo de Gamaliel, fui instruído em todo o rigor da lei de nossos antepassados, tornando-me zeloso da causa de Deus, como acontece hoje convosco. Persegui até a morte os que seguiam este caminho, prendendo homens e mulheres e jogando-os na prisão. Disso são minha testemunha o sumo sacerdote e todo o conselho dos anciãos. Eles me deram cartas de recomendação para os irmãos de Damasco. Fui para lá a fim de prender todos os que encontrasse e trazê-los para Jerusalém, a fim de serem castigados. Ora, aconteceu que na viagem, estando já perto de Damasco, pelo meio-dia, de repente uma grande luz que vinha do céu brilhou ao redor de mim. Caí por terra e ouvi uma voz que me dizia: Saulo, Saulo, por que me persegues? Eu perguntei: quem és tu, Senhor? Ele me respondeu: eu sou Jesus, o Nazareno, a quem tu estás perseguindo. Meus companheiros viram a luz, mas não ouviram a voz que me falava. Então perguntei: o que devo fazer, Senhor? O Senhor me respondeu: levanta-te e vai para Damasco.
Ali te explicarão tudo o que deves fazer. Como eu não podia enxergar, por causa do brilho daquela luz, cheguei a Damasco, guiado pela mão dos meus companheiros. Um certo Ananias, homem piedoso e fiel à lei, com boa reputação junto de todos os judeus que aí moravam, veio encontrar-me e disse: Saulo, meu irmão, recupera a vista. No mesmo instante, recuperei a vista e pude vê-lo. Ele então me disse: O Deus de nossos antepassados escolheu-te para reconhecer a sua vontade, veres o justo e ouvires a sua própria voz. Porque tu serás a testemunha diante de todos os homens daquilo que vistes e ouvistes. E agora, o que estás esperando? Levanta-te, recebe o batismo e purifica-te dos teus pecados, invocando o nome dele. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Todo mundo, a todos pregai o Evangelho, a todos pregai o Evangelho. Ide por todo mundo, a todos pregai o Evangelho, a todos pregai o Evangelho. Cantai louvores ao Senhor, todas as gentes, povos todos, festejai-o. Ide por todo o mundo, a todos pregai o Evangelho, a todos pregai o Evangelho. Pois comprovado é seu amor para conosco, para sempre ele é fiel. Ide por todo mundo, a todos pregai o Evangelho, a todos pregai o Evangelho. Para que vades e deis frutos, e o vosso fruto permaneça, assim disse o Senhor. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Marcos. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus se manifestou aos 11 discípulos e disse-lhes: Ide pelo mundo inteiro e anunciai o Evangelho a toda criatura. Quem crer e for batizado será salvo, quem não crer será condenado. Os sinais que acompanharão aqueles que crerem serão estes: expulsarão demônios em meu nome, falarão novas línguas, se pegarem serpentes ou beberem algum veneno mortal, não lhes fará mal algum. Quando impuserem as mãos sobre os doentes, eles ficarão
curados. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Podemos ficar sentados, queridos irmãos e irmãs. Queremos refletir por um instante esta palavra. Queremos meditar aquilo que o Senhor tem a nos dizer no dia de hoje. Como já dissemos, celebramos hoje a festa da conversão do apóstolo São Paulo. Esta festa foi instituída, foi criada por volta do século VIII, na Gália, onde está hoje a maior parte do atual território francês. E entrou no calendário romano pelo final do século X. Portanto, uma festa bastante antiga, celebrada em muitos lugares. Por quê? Porque a pessoa de Paulo é tão importante para a igreja por causa do seu apostolado, por causa da sua missão, por causa do seu ministério, que nós também celebramos o dia da sua conversão. Aquele dia que ele, no caminho de Damasco, tomado por uma luz intensa, é derrubado do seu cavalo e ouve aquela voz: Saulo, Saulo, por que me persegues? E ele: quem és tu? Eu sou Jesus, aquele a quem você persegue. Esse fato é determinante na conversão de Paulo, que, perseguidor dos cristãos, torna-se apóstolo das nações. Para nós brasileiros, esta data também marca a fundação da cidade de São Paulo, em 1554. Rezemos por todas as pessoas que vivem e labutam na maior cidade do Brasil, com todas as suas belezas e com todos os seus desafios. Saulo, que era o nome do apóstolo antes da conversão, ele nasceu em Tarso. Tarso era uma cidade, um polo de desenvolvimento financeiro e comercial naquela época, e também era um grande centro cultural do mundo antigo. O pai de Saulo era fariseu e judeu, e por causa daquela fidelidade familiar ao imperador, a sua família também tinha recebido a cidadania romana. Cidadania esta que lá à frente, durante o ministério de Paulo, vai livrá-lo, inclusive, da morte, porque ele era cidadão judeu e, ao mesmo tempo, cidadão romano. Hoje nós veríamos que ele tinha dupla cidadania. Portanto, Paulo, cidadão romano, fariseu de linhagem nobre, bem situado financeiramente, homem religioso, homem inteligente, estudioso, Paulo era um homem culto. Certamente, no início da sua juventude, foi para Jerusalém para dar continuidade aos seus estudos, certamente de latim, de grego, o estudo do hebraico, na conhecida escola de Gamaliel, escola que ele cita, inclusive, na primeira leitura que ouvimos hoje. Paulo, se segue aquele caminho, certamente seria um famoso rabi, um famoso mestre do seu tempo. Ele era perseguidor dos cristãos, tinha aval para isso, tinha orientação e comando para isso, tinha raiva dos seguidores de Cristo, que na época ainda eram chamados de seguidores do caminho. Deus tinha reservado para Paulo um outro caminho. No caminho de Damasco, como já disse, ele encontra Cristo e
inicia o seu processo de conversão. Aquele evento que derruba Paulo do cavalo seguramente faz com que a sua vida mude completamente. Ele passa de perseguidor para multiplicador na fé. Agora ele é chamado de Paulo. A conversão de São Paulo, meus irmãos e minhas irmãs, está na base de muitos e importantes elementos da própria doutrina que São Paulo ensinou. Paulo destaca a graça divina que foi capaz de transformá-lo de perseguidor em apóstolo por excelência. Tudo é graça, a iniciativa é de Deus. A graça de Deus o invadiu, o transformou, o converteu. Deus toma a iniciativa, Paulo acolhe esta iniciativa, essa graça divina que nos transforma da mesma forma que o transformou. Portanto, a conversão de Paulo que celebramos hoje é seguramente um dos eventos mais importantes, um dos acontecimentos mais importantes da história da nossa igreja. E a gente deve a São Paulo a iniciativa da evangelização dos pagãos, a gente deve a São Paulo a primeira reflexão teológica sobre a mensagem cristã. É de Paulo também que ouviremos a narrativa que na noite em que ia ser entregue, o Senhor Jesus tomou o pão, deu graças, partiu e deu. É de Paulo que nós ouvimos a narrativa que ao final da mesma ceia ele tomou o cálice, abençoou e deu aos seus discípulos. Portanto, a narrativa de Paulo vem também como uma notícia boa deste encontro que nós fazemos hoje, a celebração da ceia do Senhor, da Santa Missa, da Eucaristia. Paulo abraçou com fervor a causa de Cristo e levou o Evangelho a todos os cantos do mundo, foi formando, foi orientando as comunidades cristãs, foi fundando comunidades cristãs por toda a Ásia Menor. De Jerusalém a Roma, Paulo exerce o seu ministério nas suas viagens missionárias. Depois que ele descobriu Jesus Cristo, ele não mais o abandonou. E não abandonou de tal forma que foi capaz de dar a vida por Cristo pela espada em Roma no ano de 67. Com o seu sangue, Paulo testemunhou a causa que anunciou. Celebrar hoje então São Paulo e a sua conversão, essa celebração nos interpela, nos questiona e faz para nós e nos convida a fazer a mesma pergunta que nós ouvimos na primeira leitura. O que devo fazer, Senhor? É o que Paulo pergunta. Nós devemos perguntar também isso a Jesus hoje, que nos envolve com sua luz, que nos envolve com a sua graça. O que devemos fazer, Senhor? Muitas vezes, diante das grandes decisões ou das decisões de cada dia, esta pergunta se faz presente na nossa vida pessoal, se faz presente na nossa vida de igreja, nas nossas comunidades. Também essa pergunta se faz presente na nossa vida profissional, na nossa vida social, onde nós temos que dar a nossa contribuição na edificação de uma sociedade. O que devo fazer, Senhor? E a resposta está no Evangelho que nós ouvimos. Jesus responde esta pergunta para nós: ide pelo mundo inteiro e anunciai o Evangelho a toda criatura. Sejamos missionários,
sejamos pessoas atuantes, vivamos o nosso batismo, o nosso compromisso, não cruzemos os braços diante de tantos desafios. Paulo poderia ter seguido a sua vida cômoda, ele poderia ter seguido a sua carreira de judeu, de fariseu, de homem estudioso, de homem culto, de seguidor da sua religião, mas ele deixou-se seduzir e tomou um outro caminho. Nós também somos convidados sempre a tomarmos uma outra direção e seguirmos Cristo bem de perto, anunciando Jesus com a nossa vida, com os nossos gestos, com os nossos compromissos de cristão. Somos outros Cristos, somos discípulos, somos apóstolos do nosso tempo. Viemos hoje ao santuário, meus irmãos e minhas irmãs. Nós cremos em Jesus, testemunhemos então a sua ressurreição, mostremos a todas as pessoas aquilo que ele realizou e realiza em nossas vidas, e que as pessoas creiam mais em Jesus, olhando para nós, para os nossos comportamentos, para as nossas palavras, para as nossas atitudes, para os nossos gestos. Olhemos para São Paulo, para a sua vida, sua pregação, seu testemunho. Mais uma vez digo, sejamos missionários. E que Nossa Senhora Aparecida nos abençoe, nos inspire, hoje e sempre. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Vamos ficar todos em pé e vamos fazer as nossas preces, colocar diante do Senhor os nossos pedidos. E a cada súplica nós iremos rezar: Senhor, transformai-nos todos. Senhor, transformai-nos. Tornai viva e presente nossa fé e nossa esperança em vós e em vossa Igreja peregrina. Senhor, transformai-nos. Tornai fecunda a ação missionária em nossas comunidades e em toda a vossa Igreja. Senhor, transformai-nos. Tornai viva e eficaz a ação dos cristãos leigos no meio do mundo e no ambiente em que vivem e trabalham. Senhor, transformai-nos. Tornai a cidade de São Paulo um lugar de convivência humana digna e onde reine a solidariedade e a paz. Senhor, transformai-nos. Ó Deus, vós que nos acolheis porque nos amais, fazei-nos também acolhedores uns dos outros, por Cristo nosso Senhor. Amém. Podemos ficar sentados. Iniciamos nesse momento a liturgia eucarística com Cristo ao Pai, nosso ofertório. Colocamos no altar nossos dons, pão e vinho, o nosso coração e nossa vida. Quem está aqui no santuário pode fazer a sua oferta, se puder, se desejar, utilizando-se os cofres que estão nos corredores da Basílica. Quem reza conosco através dos meios de comunicação sabe que pode auxiliar o Santuário Nacional na sua obra evangelizadora através da família dos devotos. Muito obrigado por sua bondade, por sua generosidade, por sua oferta. Cantemos. Ofertamos ao Senhor o dom do nosso amor e cuidado com a vida. Por isso convidamos você que reza conosco pela Rede Aparecida, que nesse momento se una ainda mais à nossa missão. Faça sua doação pelo QR Code que está aparecendo na sua tela ou acesse a 12.com/doação. E fazemos um convite: aceite o chamado para ajudar a missão evangelizadora da Casa da Mãe. Ajude-nos! Ligue 0300 210 1210 e dê seu sim para Nossa Senhora. Nosso muito obrigado por sua generosidade. Se chegamos até você, é porque você cuida da gente. Sacrifício e invocarei o seu santo nome.
que poderei oferecer ao meu Deus pelos imensos benefícios que me fez. Oferecerei o seu sacrifício e invocarei o seu santo nome. Oferecerei o seu sacrifício e invocarei o seu santo nome. Orai, irmãos e irmãs, para que esta nossa família, reunida em nome de Cristo, possa oferecer um sacrifício que seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Que o vosso Espírito, ó Deus, nos conceda nesta celebração a luz da fé que sempre iluminou o apóstolo São Paulo para anunciar o vosso nome aos povos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, cheio de bondade. Pastor eterno, vós não abandonais o rebanho, mas o guardais constantemente pela proteção dos apóstolos. E assim a Igreja é conduzida pelos mesmos pastores que pusestes à sua frente como representantes de vosso Filho, Jesus Cristo, Senhor nosso. Por ele, os anjos celebram vossa grandeza e os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nós associar-nos a seus louvores, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, proclamam a vossa glória. Hosana, hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança,
que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com nosso Bispo Orlando e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição, e de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos, e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Rezemos, irmãos e irmãs, do jeito que o Senhor nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou a luz do mundo. Quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Cantemos.
nos separará do amor de Cristo, nosso Senhor. Quem nos separará da sua paz? A perseguição, talvez a dor. Aquele que venceu a morte por nós, quem nos separará da sua alegria? A quem poderá tirar-nos do perdão? Ninguém no mundo nos afastará da vida em Cristo, nosso Senhor. Vivo da fé no Filho de Deus que me amou e se entregou por mim. Oremos. Que esta comunhão, Senhor nosso Deus, alimente em nós o ardor da caridade que inflamava o apóstolo São Paulo em sua solicitude por todas as igrejas. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Como fazemos todos os dias, ao final desta celebração, nós queremos voltar o nosso olhar para São José, contar com a sua intercessão, colocar diante dele para que ele leve a Jesus as nossas intenções, lembrar das pessoas que se recomendaram as nossas orações. São José, que é patrono da igreja, é o patrono da família dos devotos, é aquele que nos inspira, aquele que nos protege. Contemos com sua intercessão. Cantemos. Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor, a um Pai exaltemos, sempre com mais fervor. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria, a vós Deus confiou o seu Filho, em vós Maria depositou a sua confiança, convosco Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-vos Pai também para nós e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai-nos graça, misericórdia e coragem e defendei-nos de todo mal. Amém. Amém. Cantemos. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso
nosso fervor. Para mais facilmente alcançarmos de Deus as graças de que necessitamos, que São José interceda por nós. Ele que foi tão fiel a Deus, já nas alegrias e dores de sua vida terrena. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Disse o anjo: José, filho de Davi, não tenhas medo de receber Maria como tua esposa, porque ela concebeu pela ação do Espírito Santo. Ela dará à luz um filho, e tu lhe darás o nome de Jesus, pois ele vai salvar o seu povo dos seus pecados. Rogai por nós, glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Cantemos. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. São José, membro da Sagrada Família e padroeiro da Igreja, avisado por Deus ainda de noite, deixastes tudo em vossa pátria e fugistes para o Egito a fim de salvar a vida de Jesus menino ameaçado de morte. Dai-nos participar desse vosso amor e cuidado pela vida, principalmente quando ameaçada. E com vossa esposa, Nossa Senhora, ensinai-nos a fazer de Jesus o centro e o coração de cada uma de nossas famílias e comunidades. Amém. Voltando o nosso olhar para a querida imagem de Nossa Senhora, estendendo em sua direção os nossos braços, cantando, façamos a ela a nossa consagração. Senhora e também minha mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós, e em prova da minha devoção, eu hoje vos dou meu coração. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou, desejo que a vós pertença, incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me, como coisa e propriedade vossa, amém. Como coisa e propriedade vossa, amém. Para aqueles que estão aqui no santuário, logo após a bênção final, nós daremos a bênção para os objetos de devoção e para as lembranças de Aparecida. Você que reza conosco através dos meios de comunicação, principalmente da TV Aparecida, você continua com a nossa alegre programação. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Mãe, Rainha e Padroeira do Brasil, desça sobre vós, vossas famílias, sobre vossa comunidade, sobre a vossa Romaria, e permaneça para sempre a bênção do Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho
e o Espírito Santo. Amém. A alegria do Senhor seja a vossa força. Um bom dia para todos. Vamos em paz, permaneçamos em paz. E que o Deus da paz sempre nos acompanhe. Graças a Deus. Saudemos Nossa Senhora com uma calorosa salva de palmas. Viva a Senhora Aparecida! Viva São Paulo! Viva Cristo! Viva os devotos de Nossa Senhora! Palmas para a Mãe de Deus e nós. Cantemos. Ao trono acorrendo da Virgem Maria, exulta o Brasil de amor e alegria. Ave, ave, ave Maria, Nossa Senhora Aparecida. Ave,